Olá, pessoal! Chegou o grande dia! Hoje é a festa de Valentina, gente, tão esperada. Hoje meu bebê tá fazendo 3 aninhos, né, manhã? É. É, 3 aninhos. Aí a gente já chegou aqui no salão pra tá fazendo a decoração, mãe, né? Tia Edilene. O que é isso? É os brinquedos da festa. Tia Edilene vai fazer toda a decoração, tá por conta dela, ó. Aí a gente vai ajudar ela, né? A gente vai ficar mostrando, tá, minha gente? O vlog hoje vai ser hoje aqui no salão de festa. E a gente vai estar mostrando tudo pra vocês. Já já a gente volta. Ó, gente, como tá ficando. Tá a maior bagunça aqui, sabe? Edilene. Edilene é decoradora. Mas ela só quer tá trepada. Ó, correu pra lá. Ela vai estar colocando voal. Mas tá meio caminho andado. Tá troncho, viu? Não, filha, eu só tô olhando. Oi, Valentina já tá ali no pula-pula. Oi, mamãe, o que é que você quer? Tá no pula-pula, quer sair, quer? Não. Quer não? Olha só como tá ficando. Deixa eu mostrar ali a mesa. Depois que tiver bem arrumadinho, a Edilene vai filmar pra vocês. Olha como tá, gente. A gente ainda tá arrumando. Tirando uma coisa daqui, botando pra lá. Né? Tem personalizado. Eu tô achando que tem pouco. Porque ainda falta alguma coisa pra colocar nesse cubo. Oi, Valentina. Olha aqui, já tem esses brinquedos. É bom por isso, porque já tem esses brinquedos aqui. Os meninos adoram. Olha, tá vendo? Pronto. Olha aí. Ali vai ficar as guloseimas. Estão arrumando ali. Já já a gente volta. Eita, tá escuro. Eita, Rebeca. Vamos bater palma. Gente, começou a festa. Só agora que eu pude chegar. E eu estou aqui, ó. Já tá tudo pronto. A recreadora tá aqui participando já. Olha. Olha, ela lá com o irmão dela. Olá, Rebeca. Olá. Olha aí, tá vendo, gente? A animação. Pessoal, chegou agora e ainda tá meio aqui. Olha, já ganhou o presente, o avô de Valentina. Ganhou o presente. Vamos brincar. Vamos brincar agora, gente, de morto e vivo. Olha só que coisa boa. Todo mundo vai participar. As mulheres todinhas vão participar. Oba! Quer filmar? Me filma aqui, filma a gente. Fica ali, fica ali. Vamos tirar.
Dora vai brincar Dora, ali com a gente, Dora. Vem tirar foto com a Dora. Eu acho que ela esperava a Dora menor. Vem, Dora, pra cá. Ô, gente, morto agora. Morto, vivo. É a Dora, é, mãe? É a Dora, é? É a Dora, é, mamãe? Ai, só tem 5 agora, viu? Vivo? Vivo? Mãe, por favor, dá pra vai chegar.